senhores telespectadores, hoje estamos em Cascais, no Palácio Museu dos Condes de Castro Guimarães. É um lugar muito curioso, muito curioso. Tem muito que ver e, sobretudo, tem muito que contar. Isto começa em 1892. 92, reparem. Portanto, reinava Dom Carlos. É um período de progresso, de grande progresso em Portugal, de muito dinheiro, uma grande atividade bancária, gente com muito dinheiro, gente com muitos negócios, e é nessa altura que aparece um requerimento de um senhor chamado Jorge O'Neill, um requerimento à Câmara de Cascais, a pedir licença para construir uma casa junto à entrada da Boca do Inferno. Essa casa é esta. Este Jorge O'Neill é uma pessoa muito curiosa. Ele é dos Onis, O'Neill, que se diziam descendentes dos primeiros reis da Irlanda. Diziam que os primeiros reis eram O'Neill. Não sei se eram, se não. Ele próprio tinha-se na conta de irlandês. É claro, essa coisa dos Onis da Irlanda, já lá iam há muitos séculos, mas ele tinha-se na conta de irlandês. E tem aí uma sala que tem o teto todo pintado de trevos. O trevo é o emblema nacional da Irlanda. Portanto, é tudo isso que se junta. Uma tradição real, um homem de muito gosto, um homem de muito dinheiro e um homem com certas singularidades. Este Jorge O'Neill é uma figura impressionante. É uma bela figura de homem que se veste de maneira a dar nas vistas. Na cintura traz um par de grandes pistolas, um par de grandes punhais, um estojo médico-cirúrgico, uma ração de combate, um cantil para beber água, tudo como se fosse para a guerra. Veste-se com um grande chapéu de copa larga, preta, anda sempre na cidade num cavalo, num grande cavalo preto, e tem sobre os ombros uma capa branca. Tudo isto é contra o costume do tempo e tudo isso fazia dar nas vistas. Era simpático, era rico, tinha uma casa de negócios na Rua das Flores, enfim, e era um membro da alta burguesia lisboeta. Pois é o Sr. Jorge O'Neill que pede licença para fazer aqui uma casa. Como é que lhe veio a ideia? Isso é que é curioso. Isso é que é curioso. Ele viu um desenho, eu tenho aqui o desenho é este, de um cenógrafo, de um pintor, autor de cenários para óperas. O Manini, o italiano, tinha desenhado isto, era um desenho, para uma ópera, isto seria ator de São Sebastião. O nosso Jorge O'Neill achou o desenho tão bonito que disse, não, isso não é para cenário nenhum. Isso é para uma casa que eu vou mandar fazer. Realmente o Manini concordou e ele encarregou de fazer a casa a um intelectual, o Vilaça, que defende o revivalismo, defende uma construção baseada nos modelos do passado, pensa que nos séculos anteriores há tantas sugestões pitorescas de beleza, de encontro. No fundo é uma versão da casa portuguesa que depois celebrizou o Raul Moreno. Mas é realmente o chefe da tertúlia que defende esse revivalismo é o Vilaça. Bom, a casa foi sendo construída, estava a ser construída em 1902, deve ter custado muito dinheiro, não pode deixar de ser. Sabe-se que em 1910 o O'Neill já estava sem dinheiro nenhum. Bom, o que se disse na altura foi que eu tinha perdido ao jogo. É que no princípio do século XX, fim do século XIX, era elegante, era charmoso perder uma fortuna ao jogo. Num lance de cartas, ele jogava cartas. Num lance de cartas, perder milhões. Isto era um cúmulo de elegância. Ao passo que perder dinheiro por não ter dinheiro para acabar uma casa,
Não era bonito. Não era bonito. Era um bocado burguês, era... não tinha graça. Suponho que por isso se disse, quando chegou a 1909, o O'Neill estava literalmente sem dinheiro e teve que vender a casa que tinha acabado de construir e de mobilar. A casa está cheia de tesouros, quando vamos ver. Teve que a vender a um outro senhor rico, rico, o Conde de Castro Guimarães. Ele foi feito conde em 1909. Acho que é o último conde da monarquia. Já é feito conde pelo rei Dom Manuel II. Bom, é claro, é conde dos seus próprios apelidos. Ele era um ricaço lá de cima, advogado por Coimbra, banqueiro, administrador de bancos, na altura em que muitas transações de bancos, e era o senhor Manuel de Castro Guimarães. Por qualquer razão, jeito, enfim, que ele fez ao rei Dom Manuel, Dom Manuel em 1909, dá-lhe o título de conde. Conde de quê? Conde dos seus próprios apelidos. Ele é Manuel de Castro Guimarães, fica conde de Castro Guimarães. É uma coisa que se usa na altura muito, ser conde do seu próprio nome. É o conde de Castro Guimarães quem completa, quem recheia isto tudo e quem, por morte, em 1927, deixou isto à Câmara Municipal de Cascais para aqui fazerem um museu e para aqui forem a Biblioteca Municipal. É esse museu e essa Biblioteca Municipal que vamos hoje ver. A primeira sala, quando se sai do claustro e se entra no palácio, é esta sala dos trevos. Chama-se sala dos trevos. Quem olhar para o teto compreende imediatamente porquê. O teto está todo pintado com trevos, que é o emblema nacional da Irlanda. O'Neill, apesar de estar há séculos em Portugal, ainda se orgulhava das suas origens irlandesas. Claro que depois o Conde Castro Guimarães, quando comprou isto, fez outra decoração e isto está dedicado à memória dos condes. Fez ali o conde, primeiro e último, Conde de Castro Guimarães. Nesta parede está a esposa, a Dona Mariana, que era tão artista como ele e que os dois percorreram a Europa, os antiquários, e adquiriram um conjunto de peças extraordinárias. Outro retrato que está aqui é a rainha Dona Amélia. Foi uma grande senhora, uma grande rainha, e por aquele retrato se vê que foi também uma grande mulher, mulher muito bonita, que fascinou o seu tempo. Ela era amiga da Condessa de Castro Guimarães, e disse mesmo que vinha aqui, que passavam aqui nesta varanda horas, não sei se isso é verdade, mas por isso é que está aqui o retrato da rainha. A sala dos trevos passa-se à sala da música. Esta é já inteiramente obra do Conde de Castro Guimarães. Quando ele comprou a casa, os tetos eram mais baixos e ele encomendou logo comprou, encomendou em Braga a um organista célebre, um órgão de música. Aquele órgão tem 1170 tubos. É, portanto, um órgão magnífico. Simplesmente, depois de feito o órgão, viu-se que era mais alto que o teto. E, portanto, foi preciso retirar o teto, fazer outro teto, para o órgão caber na sala. Isso deu oportunidade ao Conde Castro Guimarães para fazer um teto lindíssimo. Reparem, este teto é realmente uma beleza. E tem, nos caixotões, brasões de grandes fidalgos. Eram os fidalgos que o Conde Castro Guimarães entendia que eram os seus antepassados. Está ali um retrato do Conde da Ericeira, não sei até que ponto isso é verdade, mas nessa altura os banqueiros
arranjavam sempre genealogistas que conseguiam inventar as parentes até épocas muito antigas, muito antigas. Uma outra nota curiosa aqui desta sala é o fogão. Na outra sala dos trevos há outro fogão, igual. Reparem, o fogão não tem sinal de ter sido aceso uma única vez. E não foi. Não foi por uma razão. Estes fogões não têm saída. São puramente decorativos. Bom, e essa era realmente uma das deficiências dos estilos revivalistas. Os estilos revivalistas não tinham os confortos modernos, não tinham casas de banho, não tinham joelhas posterior. Podiam ter, porque antigamente toda a casa nobre tinha uma chaminé, uma sala ligada diretamente ao exterior. Mas aqui não. As duas chaminés nunca funcionaram. Sala dos trevos passa-se à sala neogótica. Chama-se neogótica por causa dos tetos. Reparem, os tetos sugerem tetos medievais. Esta sala grande hoje não tem nenhuma aplicação especial, mas quando o conde doou isto à Câmara, era aqui a biblioteca pública. Um espaço muito grande, portanto, para a biblioteca. Hoje é o ponto de passagem para outra biblioteca que vamos ver já. O conde de Castro Guimarães não era propriamente um erudito, mas interessava-se por tudo quando fosse antigo, tudo quando fosse cultura, tudo quando fossem livros muito raros. Bom, e comprou, teve a sorte de encontrar e comprar um códice de pergaminho precioso, que é a Crónica de Dom Afonso Henriques, do Duarte Alvão. É um livro de 1522 e que tem uma qualidade extraordinária. Na primeira página, em cima, tem uma iluminura que representa Lisboa. É o mais antigo retrato de Lisboa que se conhece. Aliás, a meu ver, é uma Lisboa perfeitamente reconhecível. Uma Lisboa com o Castelo de São Jorge, com a Sé, com o Terreiro de Passos. Esta zona aqui da Alfama, tudo isto é preciosíssimo. E o conde, sabendo que era preciosíssimo, teve esta atitude. Mandou editar isto em 200 exemplares. 200, que não é nada. Pô-los à venda, por preços caríssimos, como é natural, e com o total da venda desses 200 exemplares, entregou esse total à Misericórdia de Cascais, para a Misericórdia ter dinheiro para construir um hospital em condições. O livro aqui está, tem sido reproduzido agora milhares de vezes, por causa deste interesse da Lisboa de há 500 anos, mas, além disso, é uma fonte histórica de inestimável valor. Claro que, como cronista, Eduardo Alvão serviu-se de fontes anteriores sem grande espírito crítico, mas, enfim, é a única fonte fundamental que a gente hoje tem para estudar esta época é esta crónica, que agora já tem várias edições. Thank you.
Esta era a sala de jantar, já acrescentada pelos condes de Castro de Guimarães. Ele foi aqui à galeria exterior, cortou um bocado e fez a casa de jantar. Por isso é que se nota em toda a sala uma certa nudez a comparar com as outras salas, que eram muito mais exuberantes na decoração. A baixela é toda de prata, era a mesa sem fim, era o sítio nobre. Veio a propósito de dizer que no ano de 1910, o conde Castro Guimarães adquiriu tudo isto, o palácio, que já estava construído, os jardins, que são uma beleza e são enormes, as pratas, os móveis, os quadros, os livros, tudo isto. Comprou isto por 36 contos de réis. E ninguém achou barato. 36 contos de réis em 1910. Estamos em 2010, portanto foi há precisamente 100 anos. Reparem a desvalorização da moeda nestes 100 anos. Uma propriedade como esta, com esta extensão no centro de uma grande cidade, enfim, estes tesouros que recheiam tudo isto, 36 contos. Feita a conta ao metro quadrado do terreno, o preço que ele está hoje a atingir aqui no centro de Cascais, obteríamos uma coisa como mais de 3 milhões de contos. Portanto, a desvalorização é de 1 para 100 mil. Isto dá realmente uma ideia da grande desgaste do valor da moeda durante este último século que agora se completa. Manuel de Castro Guimarães morreu em 1927, sem filhos, já o disse, e legou o seu palácio, os seus jardins, os seus tesouros à Câmara Municipal com uma condição. Era que ninguém viesse morar para aqui. Ele não queria aqui moradores. Os últimos moradores foi ele e a esposa. E que isto ficasse uma casa-museu, como ficou. E essa função tem-se sabido acrescentar outras valências. O ano passado foi inaugurada uma pequena secção arqueológica com as peças mais raras e mais preciosas aqui encontradas na região de Cascais. Eu recordo-me ter visto estas sandálias, um par de sandálias, é calcário, vê-se ainda os buracos com os pontos de cabedal que apertavam o tecido, naturalmente o cabedal ao pé, são certamente sandálias votivas, não serão sandálias de andar na rua, porque é claro, esta rigidez não se prestava a isso, mas são peças únicas. Na arqueologia não se conheciam outras. Ali há uma lúnula, que era também objeto de uma grande veneração. Era uma das divindades a quem estes povos de há 3 mil anos rendiam culto. Não é o único museu que há em Cascais. Além deste, há mais 7. Há 8 museus em Cascais. Estou a recordar isto porque Cascais continua a ser um dos destinos obrigatórios dos passeios dominicais dos lisboetas. Chamam-lhe até a Volta dos Tristes. Ao domingo, no verão, vem-se até aqui. Mas as pessoas não vêm aos museus. Claro, a parte que vem, os números empolados que se apresentam têm muito a ver com excursões infantis, e essas excursões infantis têm um valor relativo. As crianças ainda não estão na idade de relacionar as coisas. Bom, mas a existência de 8 museus representa um testemunho do passado de várias épocas, de vários aspectos, desde o mar à terra, desde as atividades artísticas, e realmente é importante que se conheçam os museus de Cascais.
Penso que o Conde de Castro Guimarães prestou um duplo serviço. Um serviço à sua própria memória e um serviço à cidade de Cascais. A cidade de Cascais ficou mais rica com este tesouro que cada vez tem mais procura e mais prestígio. É ele próprio, porque se não tem sido esse testamento, ele era um vulgar barão do liberalismo a quem ninguém ligava importância nenhuma. E assim é um nome prestigioso da nossa cultura no princípio do século XX. Eu fiz uma visita muito rápida. Não houve tempo para falar, por exemplo, no mobiliário. Houve a preocupação neste museu de juntar mobiliário português. O mobiliário nacional é, na verdade, bom pela sua perfeição, pelo seu acabamento, pela sua talha, e deve ser, julgo eu, um dos pontos em que se devia apostar a fabricação destes modelos que ainda hoje têm prestígio, procura e venda em todo o mundo. A propósito do mobiliário, queria falar neste catálogo, um dos melhores catálogos do mobiliário em Portugal, este que é sobre a pintura de Carlos Bonvalot. O Bonvalot foi diretor aqui desta biblioteca. É curioso até, ele concorreu ao lugar no mesmo concurso em que concorreu o poeta Fernando Pessoa, mas Bonvalot foi preferido com grande desgosto da Pessoa e com grande surpresa dos críticos, porque realmente Pessoa era um grande poeta e Bonvalot não era, mas Bonvalot era um excelente pintor e Pessoa não era. É o melhor catálogo que até hoje se fez sobre Bonvalot. E ainda este último sobre a coleção de ourivesaria e de pratas que há aqui no museu e que é muito notável. Devo dizer que não é um museu para ver à pressa, para entrar por uma porta sair pela outra. Não. Aqui cada peça merece uma paragem especial, uma atenção. O meu desejo é de que o senhor telespectador venha ver com os seus próprios olhos, num dos seus passeios de fim de semana, passe por aqui, vai ver que se não arrepende. Thank you.